Muito bem. O povo deve estar dormindo já. Vou aguardar mais uns instantes antes de iniciar o meu pronunciamento. Muito bem, brasileiros, uma boa noite. Aqui mais uma vez com vocês, o Bispo Dom Reinaldo Domingues, missionário independente. Eu peço desculpas por vos chamarem a uma hora dessa, faltam 2 minutos para meia-noite. Eu já estava me preparando para deitar agora há pouco, quando uma grande amiga intervencionista, a Maria Ângela, ela me enviou uma notinha pelo WhatsApp, me alertando, para que eu alertasse a todos vocês, todos os brasileiros, talvez a grande maioria de vocês até já saibam o que eu vou falar, não é? Mas como eu fiquei sabendo agora há pouco, eu também tenho outros afazeres, sou uma pessoa ocupada, eu vou partilhar com vocês um golpe que está sendo tramado e orquestrado pelo Congresso Nacional no dia de hoje. Eles farão uma votação agora na madrugada. Está bem aqui o áudio que a minha amiga Maria Ângela me mandou. Boa noite, Dom Reinaldo. Está acontecendo tudo nesse país. Hoje, na calada da noite, será votada a PEC 51, que trata sobre a reunificação de todas as polícias que ficarão à disposição do governo e a Força Nacional nos moldes de Cuba e Venezuela. E já está tudo pronto. E já está pronta a revogação da Constituição para que o golpe possa tirar das Forças Armadas todo o poder de agirem. Estão consumando o golpe. Muito bem. Eu confesso que estou muito preocupado, que nós já sabemos muito bem do que essa bancada congressista é capaz. Não é novidade para nenhum de nós, né? A maioria daquele povo lá, mais de 90%, são comunistas. Se venderam ao quê? Ao mal, ao demônio. E trabalham o quê? Para transformar o nosso país um grande cubão. Isso não é novidade para ninguém, né? Estamos enjoados de falar, de abordar sempre essas mesmas teses, né? Estes mesmos temas. Então, brasileiros, eu fiz uma live, um vídeo hoje mais cedo, convocando todos os brasileiros para a grande manifestação e movimentação do dia 31 de março, próximo, em São Paulo, na Avenida Paulista, onde estará presente o general Mourão e certamente outros militares da reserva, não é? E nós, eu vos pergunto, o que vamos fazer? Será que nós vamos cruzar os braços e assistir passivamente toda essa bandalheira, toda essa articulação maligna desses políticos, deste Congresso Nacional? Isso é uma pouca vergonha, isso é gritante. Isso é um escândalo a nível internacional. Será que nós vamos nos acovardar? Será que nós vamos nos intimidar? Será que nós vamos nos deixar paralisar e amordaçar por este Congresso Nacional, por esses políticos corruptos, canalhas, diabólicos? Pelo amor de Deus, tomemos vergonha nas nossas caras. Honremos o título de cristãos, de filho de Deus, de pais e mães de família, arregaçamos as mangas e partamos para a luta, ou muito em breve, prestem bem atenção, muito em breve, viveremos um regime ditatorial nos moldes de Cuba, de Venezuela, de China, de Coreia do Norte. Tomemos cuidado, povo. Oremos, vigiemos, mas partamos para a luta, saiamos da passividade. Eu convidei para 31 de março na Avenida Paulista, em São Paulo. Mas em todas as capitais federais do Brasil, os patriotas, os intervencionistas devem se unir
nos centros das capitais e fazer uma grande movimentação exigindo das Forças Armadas a tomada de poder, a intervenção, que eles deponham esses políticos corruptos, canalhas, usurpadores, comunistas do poder. Precisa ser feita uma limpeza geral no cenário nacional brasileiro. Tem que tirar Michel Temer, tem que tirar esse presidente da Câmara dos Deputados, tem que tirar esses senadores, deputados federais, tem que ser feita uma limpeza geral, gente. Não acreditem em eleições, não acreditem em milagre. Entendeu? Apesar que milagres existem, não vamos duvidar do poder de Deus. Mas nessas alturas do campeonato, esperar um salvador da pátria na política, por melhor e mais capacitado que esse candidato possa ser, ele é um sozinho contra vários e vários deputados, senadores, uma caterva de demônios. É isso que nós temos que colocar em mente. E eu falei mais cedo. O que adianta? Nós votamos em alguns. O povo elege a minoria, porque a maioria é arrastado pela legenda dos partidos, ou seja, aquele candidato que extrapola em votos, que tem muitos e muitos votos, ele puxa os seus companheiros de partido. Acho que isso não é novidade para ninguém. Então, por que que o nosso povo vive essa ilusão de se obter um salvador da pátria? Salvador é Jesus Cristo, que morreu na cruz por nós e continua sendo negado, traído, ultrajado até hoje, infelizmente, pelas próprias autoridades eclesiásticas da Igreja. Muitos sacerdotes, padres, bispos se venderam ao demônio, se venderam ao comunismo, estão traindo Jesus Cristo. Estão traindo o evangelho sagrado do Senhor, estão traindo as suas vocações sacerdotais e prestarão contas a Deus. Tomemos cuidado também cada um de nós, porque cada um comparecerá perante o tribunal de Cristo para prestar conta dos seus atos. E um cristão que é omisso, um cristão batizado, filho de Deus e da Igreja, que é omisso à situação política do seu país, que coloca em risco os direitos da nação, a soberania nacional, o próprio cristianismo está em jogo, porque se for implantada uma ditadura comunista no Brasil dos moldes de Cuba, a religião será perseguida, isso não é novidade para ninguém. Os bispos e os padres que têm coragem de se levantar e falar a verdade, despertar o povo, são perseguidos, são calados, são ameaçados de morte. Não é? Então, será que nós vamos esperar todos serem calados para aí a gente tentar agir? Pode ser tarde demais. Então eu venho aqui humildemente, fazendo essa segunda live. Está para ser votada agora, na calada da noite, essa PEC 51, que é um projeto de lei que eles vão tentar aprovar a desmilitarização das polícias e tirarão o poder das Forças Armadas, não é? E colocarão a Força Nacional, não é? Um exército inconstitucional, chefiando, né, os poderes aí militares. Isso é uma coisa muito grave, perigosa. Nós temos que tomar muito cuidado com isso. Nós temos que acordar urgentemente para ontem. Vamos o mais rápido possível, vamos aproveitar essa Semana Santa, que tem muitos feriados aí, muita gente não vai trabalhar. Vamos nos organizar, brasileiros, em todas as capitais da República Federativa do Brasil. Vamos para os centros das capitais, com faixas, clamando, exigindo a intervenção militar das Forças Armadas, exigindo desse Comando Geral das Forças Armadas uma atitude, atitude de homens de bem, de fibra, de denodo moral, que defendem a honra e a soberania nacional. Estamos com espadas colocadas sobre as nossas cabeças. E não podemos duvidar, porque senão pagaremos um preço muito caro. Os canalhas lá já estão a essa hora, né, articulando como um conciliábulo infernal, como uma sinagoga de Satanás,
para dar o quê? Um golpe de mestre. Todo o povo brasileiro. Então, senhores generais, senhores militares, general Vilas Boas, prezados generais comandantes do alto escalão das Forças Armadas, nós clamamos aos senhores que os senhores tomem uma providência urgente, urgentíssima, que os senhores intervenham nos moldes da lei, que os senhores deponham esses vigaristas, esses usurpadores do poder e que façam de verdade uma limpeza geral no cenário político brasileiro, assim como seus antecessores fizeram em 1964. O Brasil está em perigo, está em alerta vermelho. Povo brasileiro, acordemos deste sono mortal. Oremos, vigiemos e partamos para a luta. Não tenhamos medo. Confiemos na misericórdia e na providência de Deus. Mas façamos a nossa parte, porque Deus não move uma palha naquilo que compete ao homem e à mulher fazer. Então eu deixo aqui estas palavras que eu partilho com vocês, com muito amor, muito carinho, preocupado nos destinos do nosso país. Não podemos deixar que os inimigos tomem conta. Oremos e clamemos a divina providência que nos assista, que nos fortaleça e que acorde os nossos irmãos Brasil afora. A situação é calamitosa. Estamos à beira de uma guerra civil, de uma revolução. Apoiemos os nossos militares, apoiemos as Forças Armadas, apoiemos a polícia e a partir de amanhã, se possível for, vamos para as capitais. Se não puderem ir dia 31 em São Paulo, vá para a capital do seu estado, para o centro da cidade, vamos nos organizar, vamos com faixas. Eu me coloco à disposição, aqui em Vitória, no Espírito Santo, onde eu resido. Se tiver um grupo intervencionista aqui de verdade, me chamem, estarei lá. A faixa, a bandeira do Brasil, exigindo das Forças Armadas uma atitude. Não podemos mais permitir que essa situação se prolongue. Pelo amor de Deus, vamos tomar uma posição favorável ao Brasil. E que Deus, a Santíssima Virgem Maria, os santos anjos nos protejam e nos defendam nessa batalha, que também é uma batalha espiritual. Oremos e vigiemos. E que Deus nos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma boa noite a todos. Vamos meditar nos nossos leitos sobre estas palavras que eu compartilho com vocês. E vamos, a partir de amanhã, começar a nos articular, começar a nos organizar para as manifestações nas capitais dos nossos estados. Uma boa noite a todos. Que Deus abençoe a cada um em particular. Graça e paz.